a cada momento de acordo com as necessidades que o Senhor tem. Amém. Porque precisamos fazer isso. Levar essa palavra a toda a criatura. Não importa quem seja. É o que é necessário? O amor. O amor é a coisa mais importante da criação de Deus. Amém. Por amor, tudo foi criado. E por amor, nós estamos aqui. Com essa chance, podendo o quê? Sermos resgatados. Hoje nós somos salvos, graças a Deus. Mas ainda não estamos no céu. A gente não pode achar porque eu sou salvo, remido, que já estou no céu. Eu costumo dizer que é igual essa loteria. A loteria, ela tem um bilhete, né? Aí a pessoa vai lá, joga, a pessoa é sorteada. Aí a pessoa, pô, ganhei na loteria, ganhou, legal. Mas só que para ela levar o prêmio, ela precisa ir lá onde que faz a loteria, apresentar o bilhete e apresentar um documento. Porque se ela não tiver nenhuma dessas coisas, ela não leva o prêmio. Então, com Deus é a mesma coisa. Deus fez tudo para a gente, tudo. Assim, não dá nem para a gente imaginar, porque a gente, né? Porque em João 3, versículo 16, que é um dos mais importantes, eu acho que realmente é necessário, porque ele amou de tal maneira o mundo que ele deu o seu filho unigênito. Olha que coisa louca. Porque a gente sabe que a mãe, ela é capaz de trocar de lugar com o filho. Né? O filho está numa situação ruim, ela dá até a sua própria vida. Mas Deus fez o contrário, Ele deu o seu próprio filho por nós. Para quê? Para podermos resgatar. E o que que a gente faz? Às vezes a gente fica preocupado só comigo, com as minhas necessidades, com aquilo que eu preciso no meu dia a dia, e esqueço de fazer a vontade do Pai. Porque se a gente for reparar, a árvore, ela pode dar o fruto mais gostoso que for, mas a árvore jamais prova do seu fruto.